Ai, amiga. Não tenho mais paciência não Nem eu. para Eu também não. Acho que eu já pulei tantos paraquedas na minha vida que eu tô em arte de criar uma asa e voar sem paraquedas nenhum. Eu acho que menos uma paraquedas na eu vou. Mulher! Meu Deus, Ashley. Amiga? Amiga?